O bruxismo é um problema do sono e, na verdade, ele é muito relacionado só com dentes, mas o dente tem muito a ver com o distúrbio do sono e a fragmentação desse sono, que pode complicar a qualidade do dia. O bruxismo no adulto, ele tem complicações, como na criança também tem, da respiração. Então, geralmente, para quando ele vai ranger, fazer o avanço dos dentes inferiores, ele quer mais passagem de ar na posterior. Geralmente isso está ligado ao subdesenvolvimento da mandíbula, que está pequena, algum problema oclusal, interrelaciona com a respiração, com o sono, com refluxo, com o ronco, a apneia do sono. São vários problemas sérios. Criança tem sim bruxismo e as complicações são muito mais amplas do que só o ranger dos dentes. O ranger dos dentes tem muito a ver com a parte respiratória, porque está com pouco desenvolvimento dos maxilares. Criança precisa usar aparelho e eles gostam de usar. Só que o relacionamento do dentista e a criança tem que ser um vínculo bem bacana e a gente consegue isso com calma. O bruxismo infantil é ligado à medicina do sono. Por quê? Ele tem vários complicadores além dos dentes durante o sono. Uma é o transtorno de atenção durante o dia e durante a noite é o distúrbio respiratório do sono. Então, essa interligação com rinite, com amidalite, pode levar ao bruxismo e também um atraso do desenvolvimento orofacial e dos dentes. Bruxismo infantil e adulto tem tratamento, tanto na odontologia como na medicina. Muitas vezes engloba o aparelho bucal, que é sempre, que é o mais conhecido. Tem a parte do médico, da medicina do sono, que envolve o otorrino, o pediatra, os problemas respiratórios. Para o tratamento do bruxismo infantil ou adulto, é preciso procurar o seu dentista e o seu médico.